Na cidade de Caratinga, durante a operação Turno dos Águias da Polícia Militar, um casal foi preso pelos crimes de tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo. Os suspeitos têm 41 e 37 anos. Em um local investigado foram apreendidas 2 barras de crack, 5 porções de crack, celular, aproximadamente R$ 6.163 e em outro endereço um revólver calibre 38, 6 munições do mesmo calibre, porções de droga e aproximadamente R$ 4.652 foram recolhidos. Todo o dinheiro tá ali, né? Aí as drogas, né? Quantidade de coisa, né? Tira pra minha frase aí, Pantera. Eu queria ver o que tava na mesa lá. É aquilo tudo lá que foi apreendido? É pra todo lado droga também, né? É, muda de cidade. Olha lá. Olha. Ó. Olha lá. Escreve. É.